E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo de modo stealth e ao mesmo tempo um jogo que é muito. Que. Ele é meio parecido com o The Last of, ele é muito parecido com o The Last of Us. O nome dele é Last Light. Pessoal, quem gostou do vídeo, quem tá assistindo o vídeo agora, quem puder, deixa o like, se inscreve no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? A gente tá quase chegando nos 500 inscritos. Falta pouco, pessoal. Falta mais ou menos. Então, quem puder, pessoal, deixa o like, se inscreve no canal. Quem viu o cardzinho aí, quem puder, se inscreve aí no canal, deixa o like. E quem puder também, pessoal, ativa o sininho também das notificações pra toda vez que chegar vídeo novo do canal vocês receberem, beleza, pessoal? E bora começar essa bagaça aqui. Mentira! Vamos dar um start aqui. Não vou falar que esse jogo é bonito, bonito os gráficos, né? Tá bom, né? Vamos começar. O jogo já tá ensinando a gente aqui a jogar, pessoal. É um jogo de stealth. A gente já começa com uma faca aqui. Aqui se agacha, tá. Aí, pessoal, aqui o jogo já tá ensinando a gente como jogar. Tá, a gente passa aqui embaixo. A nossa estamina, a nossa vida. E ali eu não sei, acho que é o especial. Ah, aqui é os alertas quando os inimigos estiver por perto, pessoal. Opa, tem uma câmera ali. Peraí. Se a câmera me viu, eu tô ferrado. Agora, pessoal, passa, passa, passa. Você vai morrer. Ah, pessoal, também a gente pode interagir com as coisas aqui. Tá, agora a gente pode pegar os guardas aqui no modo stealth. Tá, vamos lá. Eita, pega! Mas deu logo uma paulada no cara. Ah, a gente pode esconder o corpo também, pessoal. Esse jogo é mais ou menos, né? Olha os jogos que eu procuro pra jogar, pessoal. Eu encontrei esse jogo lá na Play Store. Pra falar a verdade, nem sabia que esse jogo existia, mas tá bom, né? Ah, a gente não pode pegar a arma do cara, infelizmente. Se pudesse, seria bom. Olha só, pessoal, a gente pode trocar de roupa também. Eu acho, né? A gente pode trocar de roupa. Tá bom. O que será que vai acontecer aqui? Aqui é pra se esconder, pessoal. A gente pode se esconder também. Eita. Eita, pessoal, tem um cara vindo aqui. Tem um cara vindo. Pera aí, deixa eu ver se. Ai, caramba, ele tá vindo aqui. Eita, pessoal, o cara tá aqui, pera aí. Eu vou pegar ele. Ah, vagabundo. Ah, lazarento. Pera aí. Peguei. Chute no saco. Uma facada na cabeça. Aí vamos esconder o corpo dele aqui. Vamos jogar ele aqui atrás. Pessoal, a gente abriu uma passagem, uma porta lá pra cima. Como é que a gente vai chegar lá? Ah, tá.
Tem a escada ali. Ih, eu acho que a gente conseguiu passar a missão. É, passamos, pessoal. Eu não vou falar nada. Sai daí. É, pessoal, passamos a primeira missão do jogo, pessoal. Ah, a gente pode comprar armas, pessoal, também. Pro nosso personagem nesse jogo. A gente pode comprar pistola. E pronto, pessoal, a gente já equipa a nossa pressão. E bora pra primeira missão. É, até que esse jogo é da hora. É, mais ou menos, né? É a primeira vez, pessoal, que eu tô jogando esse jogo, então. Tá, aqui a gente já tá na missão 1 do jogo. A gente vai ter que pegar os inimigos aqui na. Aqui, pessoal, a gente pode matar eles num tiro ou. Matar no stealth. E matamos. Esconder o corpo dele aqui. Não tem ninguém aqui. Tá, a gente passou aqui, pessoal. Agora tem um cara ali que ele vai vir aqui. Tenho certeza. Ih, pessoal, os caras descobriu que a gente tá aqui. Ferrou. Opa. É, o jogo é meio bugado, né? Que. What the fuck? Que merda é essa? O cara voou. Que nem um papelão. What? Eu não falar nada. O jogo é mais bugado. What the fuck? O cara criou esse jogo, acho que fumou um cracão, hein? Fumou um puto de um crack, hein? É, dizem que esse jogo é parecido com o The Last of Us, pessoal. Aí eu não sei se vocês acham também a mesma coisa que eu. Opa, peraí. Ei, peraí. Ixi, o cara tá metendo bala em mim aqui. Eu tô descendo a bala em mim aqui. E eu já morri. Aí, pessoal, matei os caras. E matei. Pegar essas munição aqui, pessoal, porque a gente vai precisar, né? Agora eu me pergunto, pra que uma barra de chocolate? Ah, não, é munição de shotgun. Nem shotgun tem aqui. Era bom se desse pra pegar uma shotgun, pelo menos. Pera aí, pessoal, vamos aqui pegar esse cara. Pegar esse cara na maciota.
E o cara morreu. É, ele tá dormindo só. Mas vamos terminar de matar ele. Ele vai acordar. Pronto. Se fodeu. Eu não faço ideia de pra onde a gente tem que ir, pessoal, agora. Ah, lembrei, é ali. Acho que a gente passou a missão, pessoal. E passamos, né? Agora vamos para a parte 2, pessoal. A gente não pode ir não na missão. Ah não, pessoal, a gente não completou as outras missões, então não. Vamos nessa missão aqui, né? Ah, não. Tava bom pra ser verdade. Se isso começou chato. Ah, não. Puta que... Eu não mereço isso, não. Sai daí. E bora lá, né, pessoal? Vamos começar. É, o jogo já é todo cagado, já. Mais cagado do que... Peraí. Eu vou matar esse cara... Um tiro na cabeça. Eita, os caras estão aqui, pessoal. Eita caramba. E eu vou morrer. Morri, pessoal. Sabia que ia morrer. Ah, eu posso reviver, ó. Se eu morrer, eu posso reviver. Tá, eu troquei de roupa, mas não entendi por quê. Escondi o corpo desse cara aqui. Pronto, facilitou. Só não sei como é que eu vou passar pra cá agora. É, pessoal, esse jogo aqui é meio brisado, nem eu entendi muito dele, mas tá bom, né? É, não é o que eu tô pensando aqui que é pra fazer, não. Ai, que droga, eu não faço ideia do que tem que fazer aqui.
Ih, pessoal, será que eu fiz errado? Era pra matar esses caras no stealth, não era pra deixar eles viver? Eu também tô achando que é isso, hein? É, deve ter sido isso, por isso que eu perdi a missão. É, como começar tudo do começo então? Vamos dar restart aqui. Eu acho que não, eu não podia ser visto. Eita, vamos lá. Que? Ah, mas eu já fui visto no meu... Ih, pessoal, tô sem bala. Vou morrer, vou morrer. Ah, morri. Oh, pessoal, esse jogo não tem nem mecânica pra... Pra bater nos caras, só pode matar um stealth. E morreu. Que droga de jogo é esse, pessoal? Ah, pelo amor, eu só trouxe esse jogo aqui pra vocês, pessoal, só pra zoar mesmo. Que o jogo é uma merda. Ok. Ok. Ok, ok. Como esse cara fala? Tá, entendi. É pra gente explodir aquele portão lá. É, eu tô sem bala, ferrou. Ai, meu Deus. Porra, pelo amor. Eu quero sair daí, sai daí, comercial. Cala a boca, comercial, não quero. Aí, pessoal, ganhei mais 6 balas de munição. E ferrou, pessoal. Eu vou morrer. Quer saber? Ah, dane. Eu vou morrer mesmo. Vai, mano, eu preciso de munição. Eu não vou falar nada, pessoal, desse jogo. Puta que eu não vou falar nada. O jogo, esse jogo é uma porcaria. É o pior jogo que eu já joguei na minha vida. Sério, falando sério agora. O jogo é tão zoado. Fazer o quê, né, pessoal? A gente acha, eu pensei que o jogo era bom. E quando eu chego pra jogar o jogo é uma porcaria. É, pessoal, esse foi o vídeo. Mentira, vai ter vídeo mais tarde, tá, pessoal? Eu vou gravar um jogo de FPS muito louco pra vocês. Que eu sei que vocês adoram jogos de tiro. Então eu vou gravar um jogo de FPS bem bom pra vocês. É, pessoal, esse jogo aqui... É, não tem nada a dizer. Então, pessoal. Eu só trouxe esse jogo mesmo pra jogar, pra mostrar pra vocês como ele é. Se gostaram do gráfico dele ou não, aí vocês deixem aí nos comentários, beleza? Mas pra mim esse jogo é uma porcaria. Esse foi o vídeo. Lembrando que vai ter vídeo mais tarde, pessoal. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E falou!
So anytime you stop me, you want your...